Hi everybody! Welcome to English Pro Sound. Eu sou a Cristina e hoje estaremos falando sobre o som So you can't speak like an American if you're not able to pronounce this sound. É verdade, gente. Esse som é essencial no inglês americano. Então, vamos dar uma olhadinha aqui no nosso diagrama para ver aonde é que esse som se encontra na nossa boca e o que a gente tem que fazer para produzir esse som. Então, nós estamos agora aqui bem no meio, bem no centro da nossa boca. Nós já falamos da vez passada sobre esses dois fonemas aqui que têm o mesmo som, o som de né? Hoje a gente vai falar sobre esse fonema aqui, mas também vamos falar sobre esse. Porque esse aqui, eu sei que a gente falou da última vez que é um schwa, é aquele som de Mas no momento que a gente coloca um rabinho na parte de trás e também desse aqui, como se fosse um tio, né? Na parte de trás, ele se transforma num tá? E esse ele é conhecido como a colored vowel sound, an R colored vowel sound, porque é um com tá? Esse aqui é o schwa com o R. E esse aqui também é um mas existe uma diferença entre esses dois. E é o que eu vou explicar para vocês hoje, tá? Então, primeiro vamos olhar aqui o nosso aparelho fonador e pensar o que é que está acontecendo quando a gente faz né? O que a língua está fazendo? A língua, quando você fala a parte de trás da língua dos lados, ela dobra para cima e encosta nos dentes superiores atrás, como se você estivesse fazendo assim um barquinho, né? Um U, na parte de trás da boca. E na parte da frente, aqui na língua, na frente da língua, o que acontece quando você produz o é que ele sobe, fala e a ponta da língua ela sobe, mas não encosta no céu da boca, tá? Então, se você faz o som de como schwa, de vai para um Você vê que a língua ela tá assim no mesmo local, né? Não tá indo para frente nem para trás, está no meio. A única coisa que acontece é aquela levantada da língua na parte de trás e a levantada da ponta da língua. E o que ocorre visivelmente é que você vai levemente arredondar os lábios, tá? Esse assim, depende da acentuação, do estresse, né? Onde é que está a sílaba tônica. E é isso que a gente vai falar agora. Então, vamos dar uma olhadinha aqui nesses dois fonemas. Esse fonema aqui, você vai ver no dicionário americano, né? Quando você procura uma palavra, você sempre tem as palavras escritas foneticamente. Esse aqui você vai encontrar nas sílabas tônicas, então as sílabas acentuadas. Então, palavras como purpose, perfect, girl,
word, her. Nessas palavras você vai ver esse fonema aqui. Esse aqui é parecido com o schwa, aquele a, que você encontra em sílabas que não são tônicas, que são átonas. Se lembra aquelas sílabas onde não há acentuação. Então, aonde é que a gente encontra esse fonema aqui? Em palavras como mother, father, brother, sister, né? Doctor, super. Então tem muitas palavras e é até interessante saber que essa é uma grande diferença entre o inglês americano e o inglês britânico, né? Porque o britânico, quando fala mother, father, sister, brother, eles falam mother, father, sister, brother. Então eles usam esse símbolo aqui, mas sem o rabinho. Eles usam o símbolo do a, do schwa. Ok? Então é essa a explicação. Não é tão difícil, né? Realmente esse você tem que ficar treinando e sentindo onde é que está a língua, e depois tentar acoplar com palavras, tá? Então vamos lá, vamos tentar mais uma vez, vamos falar aqui as palavras com com a sílaba acentuada, a sílaba tônica, e o outro com a sílaba átona, a sílaba que não é acentuada. Primeiro com a sílaba acentuada. Então vamos lá. Purpose, purpose, perfect, perfect, word, word, girl, girl, her, her. Você viu que quando a sílaba é acentuada, que você arredonda mais os seus lábios, né? Agora, esse aqui, a sílaba não acentuada, a sílaba átona. Mother, mother, father, father, brother, brother, sister, sister, doctor, doctor, super, super. É isso, gente. É o nosso som do Vamos parar por aqui. A gente se vê então semana que vem, a parte de trás da boca. Aliás, não, desculpa, ainda não. Esqueci aqui desses sons. Mas isso aqui são sons bem fáceis para os brasileiros. Mas vamos ver rapidinho da próxima vez, tá? E aí depois a gente passa para a parte de trás da boca. Ok, gente? Então a gente se vê semana que vem. Bye, bye.